spaces between us. You have come to show you. Go on. Just one time and last for. Amigos, olha o que eu queria mostrar pra vocês. Esses dois relógios eu tenho há mais de 18 anos. Eu comprei lá no parque da Disney. Eles não estão nem funcionando, mas eu vou pôr bateria. Olha que fofura. Olha, do Mickey. Meninas, vocês são tão curiosas que vocês queriam ver o meu peso na balança. Tomar café. Sabia que esse paninho que eu costurei? Eu costuro, gente. Eu faço roupa, tudo. Não tô mais fazendo, né? Mas eu sou costureirinha também. Eu vou falar pra vocês, curiosinhas. Tava na balança 72 e alguma coisa. Eu cheguei aqui com 71, já engordei. Por quê? Na hora do almoço é coxinha, à noite é pizza. Vocês querem o quê? Eu tenho 1,70m. Eu aparento ter menos, porque meu... Eu aparento ter menos, que nem já me falaram, porque meu rosto é fino. Eu engano. E eu só faço vídeo sentada, mas de pé e ao vivo, a situação é bem outra. Entendeu? Sou bem parrudinha. Mas fazer o quê? Meu marido sabe que eu amo queijo. Ele encheu a geladeira de queijo. Aí onde ele falou, Cris, você não comeu nenhum queijo que eu comprei. Mas, gente, não tive tempo. Todo dia restaurando. Agora de manhã eu tô comendo o queijinho que ele comprou, né? Coitado. Agora. Segunda-feira de manhã, bem cedinho, eu volto pra Orlando. E aí, ainda fico uma semana de férias na escola. E aí eu quero que vocês também vão acompanhar minha mudança. Eu vou mudar de casa. Na verdade, a minha casa estava em construção. E parece que ela deu uma atrasada. Era pra eu voltar e já mudar, mas ela tá atrasada. Mas eu vou começar já dando uma visitada, mostrando pra vocês. Aí todo dia de manhã é isso. Intestino. Biotin, cabelo, unha, pele. E a vitamina D, que tô sempre sem vitamina D, né? Fora uns calmantezinhos que já me deram pra não ranger dente, pra essas coisas. Eu faço tudo que me mandam. Os médicos mandam, eu vou fazendo. Pra melhorar, né? Fazer o quê? Não posso pifar. Tenho que continuar. Então, vou... Olha que coisa mais linda, ó. Até ela ajuda a irmã. A gente vem passar férias aqui, né? Bia põe todo mundo pra trabalhar, sim, né, Fiote? Olha, organizando tudo pra irmã. É, essa é a nossa vida. A gente sabe, eu fiquei tão assim, minha filha fez sorteio, eu fiquei com uma inveja dela. Tô pensando em fazer um sorteio relâmpago. O que você acha, Vitória? Acho nada. Eu acho que eu vou fazer um sorteio relâmpago. Sabe, tipo, rápido. Então tá, vai ser bem fácil. Eu vou sortear. E vai ser... Só vai entrar no meu Instagram. Vocês vão ter só que marcar uns 6 amigos. Mas, gente, marca amigo diferente pra me seguir, né? Quero seguidorinhos. E aí, a pessoa vai ter que ir lá curtir a foto do prêmio, me seguir, pronto, não é nada. E vai ter o prazo de uma semana só. Quando eu chegar em Orlando, eu já sorteio a pessoa. Pronto, acabou. Fácil. Gente, acabei de receber um recado do Pablito. Eu vou pôr pra vocês. Mandou um beijo até pra vocês estranhos. Ele é tão pirutinho que ele falou, olá, Cristina, um beijo. Olá, estranhos, um beijo. Chamou meus seguidores de estranhos, mas relaxa. Pablito, se você estiver me vendo, me manda teu WhatsApp, porque o pessoal te adora, você é famoso. Pra quem não conhece o Pablito, ele é um moço que estudou comigo e todo mundo adora o Pablito. Beijo, Pablito! Sérgio, o pessoal te adora também, viu? Fica com ciúmes, já tô aí, pras nossas novas aventuras da Escola Valência West. Beijo, Sérgio! Sérgio que me mandou o recado, Pablito!
Hola Cristina, ¿cómo estás? Saludos. Te extraño. Amigo. Vocês veem a confusão mental que é? A gente, vocês que são seguidores, ficam com saudade de Pablo, de Sérgio, de Mila, imagina eu. Aí eu vou embora pra Orlando, fico saudade do meu marido, da minha filha. Por isso que cai cabelo, cai. Aí é uma alegria misturada com tristeza, com saudades. Aí você tem vontade de ficar, você tem vontade de ir embora. E de reencontrar aqueles amigos e de levar teu marido e tua filha junto. Não é fácil, não. Gente, a Vitória passou a tarde inteira, ó, separando todos os documentos da empresa da irmã dela. Colocou tudo em pasta por mês, etiquetou todas as pastas. Não é uma fofurinha? Por isso que eu me orgulho das minhas filhas. Gente, uma seguidora minha disse que ele não falou estranhos não pros seguidores, o Pablo. Que aquilo lá que ele falou, que eu não sei falar, é que saudades. Mas a ignorância aqui é de... Ai, Pablito, obrigada. Ai, Pablo, eu que sou estranha. Tanta saudade dos meus amiguinhos da escola. Quando eu chegar, vou fazer uma reuniãozinha, chamar Pablo. Gente, já pensou? Pablo na sede de Orlando Baiãs? Pablo, Sérgio. Ai, que engraçado. Vou em outra médica agora? Não, vou na mesma. Levar meus exames. 18 páginas de exames que ficaram prontos. E ainda tem outros aí que não ficou. E vamos ver o que deu nos exames. Oi! A Vitória fica me zoando porque eu tô vendo meus resultados. Mas eu sou praticamente. Tá bem tudo errado. Sou praticamente uma médica. Porque eu olho aqui e vejo a quantidade que eu posso ter ou não. E eu vejo que tudo bem ou nada bem. Eu só não sei cada coisa o que é. Mas eu vejo se a coisa tá boa ou tá ruim. Porque eu vejo pela porcentagem. Tem coisa que eu sei, né? Insulina, essas coisas assim. Mas, por exemplo, glama, glutamil. Sei lá o que é isso. Fica eu. Ferro, isso aqui é. Pode ser nesse prato mesmo. Você não tem que lavar a louça, né? Você já tem um bom de louça lavar. A sua irmã que deixou, você cobra ela. Sim, mas eu tenho que lavar. É, você não devia lavar a louça dela, não. Mas tem a minha louça também. Ah, é? Ai, que delícia. Ai, que delícia de almocinho. O almocinho que a Vitória me fez, por isso que eu fico gorda. Mas também é tudo descartáveis. Até o talher, ó. E o que você tem a ver você ficar gorda? Porque depois ela não quer lavar a louça. Tá bom, né? Despedida. Pensei que era só eu que tava comendo muito, ó. Não, gente. Não, ó, tá comendo demais antes da formatura. Tô aquela ali, ó, comendo demais. Toma essa aqui não, essa aqui é magérrima. Magérrima. Diva. Tudo amigo, ó, da minha filha de... Essa mocinha chegou em casa com o carro com 3 rodas. O que fez com a quarta roda do carro, Marcela? Sim, ela furou e aí eu vim andando que eu não ia parar na marginal. Aí você deixou a roda embora. Deixei, ela foi. Tem 4, né? Não, Marcela, você é a pior pessoa. Pior pessoa. Pior pessoa. O que você já fez na vida? Não, eu já esqueci de avisar, esqueci o celular no Uber, né? É. Já saí de casa terça-feira, não avisei quando eu voltava. Eu voltei. Chegou com 3 rodas do carro. Não, mas não tava com o carro esse dia. Olha, essa moça, eu conheço ela desde os 17 anos de idade. Que ela vem aqui na minha casa, faz minha unha. E olha, onde ela fez o dia da noiva? Aqui na minha casa. Olha que princesa. Olha, a Bruna realizou o meu sonho, que era fazer isso com as minhas filhas. E ela casou aqui perto e fez o dia da noiva aqui na minha casa. Foi maior alegria. Olha que linda. Olha as fotos aqui em casa. Malucona, aqui, malucona. Aqui, vai parar aqui pra contar esse fofoco. Gente, vai que ela tá assistindo, já que ele as meninas estão falando do cardápio da formatura. É polenta cremosa com brandade. Pera, mas não posso de frango e requeijão. O quê? Eu não posso pedir os dois? Pode. Ah, tá. Pode comer o que você quiser. É buffet. Que delícia. Massa de ravioli de búfala, molho de...